Olha que belezinha, procurei ela ontem, vi que ela saiu do ninho. Conta aqui, ó, deixa eu dar um zoom. Tô andando rápido. Olha aí, tá aqui. Olha lá, a mãe correu. A mãe correu, vai abandonar o filhotinho? É assim ou é o pai? Olha só, eles são bonitinhos quando são novinhos, né? Mas depois eles crescem e ficam. Olha lá correndo, que bonitinho. Foi atrás da mamãe. Que beleza! Chega muito perto, não, para não estressar eles, né? E tem uma outra aí para trás que está cantando aí. Deixa eu dar um pause e chegar mais perto. Aí a mãe já vai alimentar ele, ó. Não sei se pegou legal, mas ela tá catando os bichinhos e dando na boca do filhotinho. E o outro tá cantando lá do outro lado. Ela correu, vai atrás do outro. Onde ela tá indo? Pegou o filhotinho aí, filho? Ah, tadinha, mamãe abandonou você. Então pode chegar mais perto dele. Olha ele aí, ó, ficou sozinho, mamãe abandonou ele. Acho que tem outro filhote, eram dois que tinha no ninho, né? Isso aí, deixa eles andando aí. Falou, gente. Bom final de semana, até logo.